Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Não julguem e não serão julgados. Frequentemente ouvimos a expressão: quem tem telhado de vidro não joga pedras em telhado alheio. Bastante vezes usamos esse provérbio para dar a entender as nossas próprias fragilidades. A palavra de Deus para esse domingo nos ajuda exatamente a perceber isso. No Evangelho, Jesus faz três comparações: com o cego, o cisco no olho e a árvore que dá bons frutos. Nos três casos, deixa claro que quem regula a sua vida, guiada pelos critérios de Deus, dá bons frutos, criando oportunidades e levando a todos os que o circundam alegria, fraternidade, união, reconciliação, comunhão. Quando, porém, uma pessoa tem em seu olho uma trave e por ela julga os demais, se compara a alguém cujo coração está cheio de orgulho ou uma árvore de espinhos. A autossuficiência e todos os outros vícios que dividem em lugar de fazer crescer. Ou seja, são pessoas que fazem muralhas em lugar de construir pontes. O Evangelho ensina a distinguir o que é belo, bom e justo daquilo que é nocivo. Quando agimos como pessoas iluminadas, que nunca erramos, que temos resposta para tudo e para todas as situações, que somos melhores que os demais e exigentes com os outros, nos comparamos a alguém que tem telhado de vidro. Entretanto, apesar destas fragilidades, estamos sempre dispostos a atirar pedras no telhado alheio. O convite do Evangelho deste domingo é para que todas as pessoas, e cada um individualmente, seja seu próprio juiz. Daí sim tem sentido o que nós cantamos no Salmo: o justo crescerá como a palmeira, florirá igual o cedro que há no Líbano. Na casa do Senhor estão plantados, nos átrios de meu Deus florescerão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.